na hora do A Casa é Sua. A cara da riqueza. Não, aqui, isso aqui é meta. Meta de vida. Meta de trabalho. Para apresentar o TVC agora aqui, ó, sentado. Sentado. Eu, Mari Verdan, você é na sua casa. Porque a casa é minha, a casa é sua. É nossa. A casa é nossa. E hoje, Zé, nós vamos falar de um tema que o senhor está precisando. Sério? Harmonização facial. Eu também tô precisando. Eu também tô precisando. Tava no roteiro isso aí, diretor? Estava. Foi a chefe que liberou. Foi a chefe que liberou. Brincadeiras à parte. Quer falar? Pode falar. Perdi o tempo. Ficou sem palavras. Mas olha, natural. Eu estou precisando, você está precisando. Eu estou falando nada mais, nada menos do que Dr. Calil Marão. Ele está de volta todas as sexta-feira aqui no A Casa é Sua. E hoje ele vai falar da importância do retoque. Roda o VT. Vocês pediram e nós estamos de volta aqui no A Casa é Sua. Já estou aqui com o Dr. Calil Marão, rei da harmonização facial. Bom, gente, quem acompanhou aí todas as nossas gravações, né, sobre harmonização facial, sabe que nós, cada dia que viemos aqui, falamos um pouquinho de como são esses procedimentos. E hoje nós vamos falar sobre retoque, doutor. E a minha primeira pergunta é a seguinte: muitos têm em mente, né, que a harmonização facial é para sempre, mas não é bem assim, né? É, afinal o processo de envelhecimento ele não termina, né? A pessoa continua tendo mudanças no corpo e no rosto, independente dela utilizar um produto definitivo, como polimetilmetacrilato, ou provisório, como ácido hialurônico, há uma necessidade de ajustes em muitas das vezes. No caso do polimetilmetacrilato, que é o material definitivo, você vai ajustar aí após 10, 15 anos. Olha, é, visto que ele é fixo, né? É um plástico, ele vai continuar lá. Você vai retocar por conta do envelhecimento. Sim. Quando você fala do ácido hialurônico, a gente está falando de retoques entre 1 e 3 anos, mais ou menos. Olha aí, gente, 1 e 3 anos. Mas, doutor, olha, apesar da necessidade dos retoques, né, a frequência e o tempo entre um tratamento e outro varia de pessoa para pessoa. E também o procedimento de procedimento para procedimento, não é mesmo? Sim, com certeza. Quando você tem, por exemplo, uma toxina botulínica, a gente faz a aplicação, após um mês a pessoa volta e a gente ajusta. Aí ela volta novamente depois para fazer um novo Botox em aproximadamente 3 meses após o retoque. Ou seja, de 4 em 4 meses, um novo Botox para que ela tenha bons resultados. Quando o paciente já vem de uma longa data, que seriam em torno de 2 anos fazendo Botox, a gente consegue aumentar esse prazo para 5, 6, 7, 8 meses, às vezes até 1 ano. Já o preenchimento com ácido hialurônico, ele vai ter uma durabilidade média aí de 1 ano. 1 ano, 8 meses, alguns pacientes 1 ano e meio. Isso vai variar aí de acordo com o biotipo do paciente e os cuidados que ele tem, claro. Tá certo. Vamos para a próxima pergunta. Existe alguma maneira, ou melhor, cuidados que podem fazer os resultados durarem mais tempo? Com certeza. De acordo com o produto, a gente vai ter uma durabilidade aumentada ou diminuída de acordo com o estilo de vida do paciente. Então, por exemplo, o paciente que bebe muita água, ele vai ter uma durabilidade maior do ácido hialurônico. Olha, a água sempre sendo importante. O paciente que não se exercita, o Botox dura mais. Exercício. Exercício faz mal pro Botox. Não acredito. É, porque o Botox, ele desliga a ligação do nervo com o músculo, a grosso modo falando. O que faz o Botox ir embora? Quando o músculo e o nervo ligam-se novamente. Na pessoa que pratica esportes, que come direito, que tem uma vida saudável, o que acontece? Essa regeneração neurônio-músculo acontece mais rápido, porque o corpo dela funciona melhor. Logo, o efeito do Botox vai embora mais rápido. Por isso, existe a individualização de tratamento. Se eu for pegar um esportista, por exemplo, a frequência de tratamento dele, o protocolo dele é diferente de uma pessoa que vive um cotidiano normal. É. Por outro lado, o esportista toma muita água, ou seja, a tendência é o ácido hialurônico dele durar mais. Então daí tá o equilíbrio, né? Dá uma equilibrada. Doutor, e para fechar o nosso bate-papo de hoje, né? O paciente recebe todas essas recomendações na consulta pré-procedimento? O paciente recebe todas essas recomendações no pré-procedimento, na avaliação que a gente faz, e no pós-procedimento também. Também. Então, assim, eu costumo falar que o paciente ele passa por uma aula todas as vezes que ele vem aqui na clínica. Sim. Por quê? Porque ele tem que entender o que eu estou colocando nele.
para que ele realmente faça o melhor uso deste produto. Tá certo, então, doutor. Uma dúvida minha, Mari Verdun, eu vejo alguns vídeos, né, na internet sobre a harmonização facial e quando, por exemplo, faz algum procedimento aqui na testa, é aconselhável que não faça isso nos dias seguintes. É certo isso? Não. É? Não tem nenhuma relação. A toxina ela vai funcionar do mesmo jeito se a pessoa ficar movimentando nos dias seguintes ou não. Realmente não faz diferença no efeito. O que a gente orienta é que, por exemplo, o paciente que ele tem o hábito de ficar no sol, por exemplo, ele vai tentar juntar a sobrancelha muitas vezes, coisa que ele não vai conseguir quando o Botox estiver atuante. Se ele ficar forçando, o que, que o corpo dele entende? Que ele precisa daquele movimento. Consequentemente, o corpo vai ter a tendência de fazer a reconexão neuromuscular mais rápido. Então, o paciente perde o Botox mais rápido. Entendi. Entendeu? Mas não vai deixar de fazer o efeito. Não. O fato dele movimentar, na verdade, no pós-procedimento, ele fazer um pouco de movimento é até bom, porque homogeneiza o líquido que está ali do Botox e ele vai para os músculos de maneira mais equilibrada. É até bom. O que ele não pode fazer é, logo após o procedimento, lavar o rosto, apoiar o rosto, mexer, para não migrar o produto de local. Agora, movimentação normal, uma conversa, isso daí não tem problema nenhum. Tranquilo. Gente, eu fiz essa pergunta porque eu sei que, assim como eu, você também assiste vários vídeos aí na internet. Mas pare com isso, venha até o Dr. Khalil Marão e tire todas as suas dúvidas. Voltamos na próxima sexta-feira.